estamos nós, algures, perto da fronteira de França, em cascos de coisa e tal, não sei. E é a hora da paparoca. E hoje vamos almoçar orégãos com umas cenas. Fica com o efeito fixe. De fromage. É assim. É assim a vida. É assim. Então o que é o almoço, chefe? É cenas com orégãos. Aí vai dar bom, mano. Então e o homem dos orégãos? Segredo nos orégãos. Por acaso cheira um bocado a pizza, pá. Pizza da tudo. Yeah. Isto é orégãos dos passos dos pirineus. Yeah. É mastodonte, tem problemas afora. Oh, completamente. Yeah. Zé parabólico. Ser filmado por Zé Lázaro. Já agora. Montanhesa intelectual. E o Zé Black. E aqui o Lázaro. É a hora do Doom. Face down.
think about the world. Fuck the world! S'il vous plaît. Muito bem, muito bem. Muito bem. Vamos a quanto tempo do bar comigo, Deb? Muito bem, palminhas, palminhas. Muito bem, muito bem. Estamos muito bem. Com Pierre. Diga alguma coisa para a câmara. Yeah! Oh, yes. Diz lá outra vez. Outra vez. Ó Míter. Outra vez. Estamos na França. Me mava não, velho. Champignon. Oh! Como é que está, velho? É? Olha, para que esta merda está com um zoom do caralho? Como é que tiras o zoom desta merda? Le bouton pour le zoom! Oui. Oh!
Somos uns franceses, um bocado porreiro. Um bocado matarroano. E a croissant! A croissant. Choc. Papel. Deixa eu ver o que é. Assim, no meio, como é que se diz, já é cópia.